Olá pessoal, mais um vídeo da série Como Consertar o Telhado em Dias de Tempestade. Hoje eu procurei trazer umas dicas práticas, mais para vocês, para você ou para vocês, né? Depende de quantas pessoas me assistem. Trabalharem o cérebro. Tá difícil manter e tá complicado. Tem duas palavras que eu tenho usado bastante, né, nos meus últimos diálogos, inclusive para as pessoas que me escrevem. Tá difícil e tá complicado, né? Aquele negócio de tá, como é que é? Tá tranquilo, tá favorável, não tá bem desse jeito. E aí eu me lembrei de uma frase que minha mãe sempre disse, que o nosso cérebro é um músculo que precisa ser exercitado diariamente. Coincidentemente ou não, há um tempo atrás eu assisti um vídeo de uma pesquisa que foi feita, eu não recordo bem se foi em Harvard ou Oxford, mas foi numa dessas duas universidades aí, que a gente, né, mega conceituadas, em que pegaram um grupo de empreendedores bem-sucedidos e colocaram: eu gostaria de ter mais. Grande parte desse grupo respondeu tempo. A outra grande parte respondeu dinheiro. Poucos responderam felicidade. O cérebro dessas pessoas está tão trabalhado, está tão máquina, né? Tão engrenagem, que só se pensa em tempo e dinheiro. E acaba se esquecendo de ter outras coisas. E aí acabam também gerando alguns problemas de saúde que nem sabem por quê. E vem a famosa falta de vontade de fazer as coisas. Às vezes não é nem falta de vontade, é estar desmotivado ou cansado. E a gente precisa estar sempre melhorando a nossa vontade, porque o mundo, ele ainda gira, né? O nosso planeta ainda gira em 24 horas, nós não temos o poder de mudar isso. Mas a gente pode fazer as coisas de uma forma mais rápida, com muito mais vontade. Quem tem mais vontade faz melhor, faz bem feito e produz mais durante o dia, ou seja, gerando uma sensação de satisfação no final desse dia. Vai ter a ver com o finalzinho desse vídeo. Para que você aumente a tua vontade, a tua força de vontade, há dois exercícios bem interessantes de se fazer e que eu os desafio, tá? Tudo que você se propor a fazer no teu dia, faça um pouquinho mais. Exemplo, se você faz lá 3 séries de 20 de puxar peso, né, puxar ferro e tal, naquele dia você vai fazer as 20 e uma. Ótimo! Você já começou a disparar o que eu digo, os cliques mentais, né? Que você tem lá, que tem certos cliques que a gente tem que ir trabalhando no nosso cérebro. O nosso cérebro começou a pensar assim: poxa, não é mais 20 não, agora é 21. E para tudo. E o cérebro, ele é trabalhado para pensar, para agir de forma lógica e emocional, das duas formas. Mas a gente vai trabalhar a lógica, nesse sentido a gente vai trabalhar a lógica, para que quando ele for fazer uma outra atividade, ele coloque para você assim: eu posso fazer um pouco mais. Porque existem muitas pessoas que pensam assim: poxa, eu tô tão cansado hoje, mas eu tô tão cansado que eu vou deixar isso aqui para fazer amanhã. Quem garante para você que amanhã você vai estar melhor? Quem garante que esse teu cansaço de hoje não é uma pré-gripe, né? Um pré-resfriado? Quem garante o amanhã? Se você pode fazer hoje, faça hoje, porque quando você chegar em casa, a sensação de satisfação vai ser enorme, você pode ter certeza disso, tá? E o outro exercício que eu duvidava até começar a praticar, que pudesse aumentar a força de vontade da gente, é a meditação. Ah, Cristi, que é isso? Não tenho tempo pra fazer mais, não. Vou fazer meditação agora, deu, né? Vou fazer a não.
Você já parou para pensar quanta força de vontade você tem que aplicar em si próprio para fazer meditação? Para você poder parar e prestar atenção na tua respiração, no teu gestal, no teu eu liguei as mãos aqui para parecer pouco. No teu Gente, eu preciso muita força de vontade para ficar parado 5 minutos fazendo isso. Quem dirá 20, que seria o tempo ideal, meia hora, 1 hora. Então, meditação funciona assim. E ela funciona de forma lógica. Porque quando você se coloca a força de vontade para parar e fazer aquela meditação, você se torna disciplinado, metódico e com mais força de vontade. Para tudo. Aumenta para tudo. São os teus 5 minutos que hoje você considera perda, mas que daqui 20 dias, eu te garanto, daqui 20 dias você vai ter aumentado o teu dia aumentado em 2 horas. Não é bom? Gente, é muito bom isso. E outra questão é que, assim, a falta de vontade no nosso cenário político-econômico está realmente causando uma ansiedade, e a ansiedade e a depressão, elas funcionam na mesma parte do cérebro. E agora eu vou falar um pouco da emoção para que a gente trabalhe, então, a força de vontade junto com a não depressão, a não ansiedade, o não estresse. Você sabia que estudos, gente, se tirarem uma foto de uma pessoa, do cérebro de uma pessoa, fazer uma ressonância do cérebro de uma pessoa que é grata, vai estar acesa uma parte do cérebro. Se tirar a foto na mesma posição de uma pessoa que é depressiva, vai estar acesa outra parte. Ou seja, cientificamente comprovado que a zona de gratidão e a zona de depressão não acendem juntas, elas não funcionam juntas, elas não conseguem se ligar juntas, elas não se ligam. Então, se você é grato por aquilo que você tem, você vai dirimindo a parte depressiva, estressante, ansiosa do teu ser. E isso é possível de se trabalhar. Porque as pessoas reclamam, você vai na padaria, estão reclamando, você vai no banco, estão reclamando, você chega em casa reclamando, você sai de casa reclamando, em que momento do dia você para dizer, poxa, que bom que hoje aconteceu tal coisa. Que bom que hoje aconteceu tal... Nossa, eu conversei com tal pessoa, isso foi muito bom para mim. Você está sobrepondo as reclamações e os problemas em cima das coisas que são boas, porque a nossa visão está sendo forçada a ser direcionada, ela está sendo forçada a ser direcionada para as coisas ruins. Isso por toda a mídia. É televisão, jornal, notícia, fila de qualquer coisa que você tem que enfrentar. As pessoas elas estão alimentadas com essa coisa da reclamação. Então, nós temos que, de alguma forma, combater essa reclamação no nosso cérebro. Eu poderia hoje estar falando sobre aplicações empreendedoras para você, mas porque é o foco. Mas, como eu disse, é uma véspera de feriado. Se é uma véspera de feriado, até chegar na segunda-feira você não vai aplicar nenhuma dica empreendedora, né? Você já está vivendo aquele pré-feriado pedindo ansiosamente, se você for empregado, pela sexta-feira santa, pelo sábado, pelo domingo. E se você for o dono do negócio, você vai estar lamentando, se não tiver voltado para a Páscoa do seu negócio, que tem um feriado no meio dos seus horários de produção. Ou seja, é reclamação, ou ansiedade de vendas. Tem um exercício, ele é cientificamente comprovado. Eu não falo nada aqui empírico, tá? Eu falo tudo baseado em muitas coisas que eu vejo, porque eu sou uma pessoa que tem muita sede de conhecimento. Então, eu tô sempre vendo vídeos e lendo pesquisas em que diz assim, que se todos os dias você chegar em casa e colocar
3 coisas pelas quais você é grato naquele dia, todos os dias. Disciplina. Você vai estar trabalhando a tua disciplina, ó, claro, né? A tua parte metódica e a tua parte de gratidão. Ou seja, você vai estar minando a tua parte de estresse, ansiedade e depressão. É difícil. Poxa, mas eu não tenho nada para agradecer. Hoje meu dia foi uma droga. Foi uma droga? Ah, você chegou em casa, tá respirando, tem família, tem filho, tem, sei lá, vai passar o jogo do teu time. Agradece, sabe? Coloca ali. Hoje sou grato por tal coisa. Parece um monte de besteira e papo, assim, até quase, eu não sou muito disso, e as pessoas que me conhecem sabem que eu não sou de nenhum tipo de fanatismo e de nenhum conhecimento aplicado ao vento. Não. As coisas para mim têm que ser provadas. É científico, é comprovado, eu uso. Senão, sai fora. Se você não me tem dados estatísticos, você não me traga nada, porque eu não vou usar e também não vou repassar. E isso é comprovado. Quando você aciona a parte do seu cérebro que é voltada para a gratidão, você desativa a parte do teu cérebro dos transtornos psicológicos. Esses que eu me refiro que o cotidiano está nos trazendo. Tente. Né? O que você tem a perder? Nada, né? Então tente. Vamos trabalhar nesse feriado aí a parte de se automotivar, ter mais força de vontade e trazer mais felicidade para nossa vida. Certo? Tá feito então.